E aí, pessoal, tudo bem? Na nossa videoaula, a gente vai fazer algumas novas correções aqui no nosso formulário. Então, a gente tinha feito aqui na aula passada, para a hora que clicasse no registro da tabela, os dados eles fossem, a foto fosse alterada aqui conforme o registro que eu selecionasse. Bom, mas essa tabela aqui está meio feinha, né? Então, a gente não vai acabar deixando ela aqui. O que eu pensei em fazer? Então, colocar botões de navegação, então, para o primeiro, para o próximo, para o último. E aí, o que que acontece? Se eu fizer isso daqui, eu vou ter que alterar, porque quando eu clicava na tabela, os dados mostravam. E agora, se eu criar esses botões, o simples fato de eu selecionar uma linha na tabela não vai garantir que a foto seja atualizada. Vamos fazer aqui que a gente vai entender melhor. Então, vou colocar aqui alguns botões. Quatro botões. Aí nesse daqui, então, vai ser o primeiro, o último, o anterior e o próximo. Coloquei. Opa. Dentro do painel, isso tudo bem. Vamos lá, para ir para o primeiro registro, então eu tenho que selecionar a primeira linha da minha tabela. Então, eu vou dar dois cliques nesse botão e eu vou fazer o seguinte código: se mas fazer aqui que deu para ouvir, print número de linhas. É igual master table ponto get tal count. Então conta a quantidade de linhas e armazena o número de linhas. Se o número de linhas é maior ou igual do que zero, então se tem mais do que uma linha na tabela, então vou selecionar a primeira master table ponto Set row select um intervalo. Então, seleciono desde a primeira linha até a primeira linha só. Então, seleciono a linha zero. Para mim, para último, então dou dois cliques no último botão, Ctrl V, e aí o que que eu vou fazer? Se o número de linhas é maior do que zero, seleciona quem? Número de linhas. Menos 1, que começa a contar do zero, número de linhas, menos 1. Beleza? Joia. Para ir para o botão anterior, eu vou fazer a mesma coisa. Só que eu preciso saber aonde que eu estou no momento. Bom. Então, vou pegar e colar aquele código aqui que a gente já tinha, então para saber o número de linhas que eu tenho, e eu vou fazer então se, vou pegar também a linha selecionada, então master table ponto get selected row. Então eu tenho aqui quantas linhas tem na tabela e qual que é a linha selecionada. Então, se o número de linhas for maior do que zero. Se o número de linhas for maior do que zero e a linha selecionada ela é menor, então no botão anterior. Se eu já tiver, por exemplo, na primeira linha, eu não posso ir para a próxima. Então, se a linha selecionada ela for diferente de zero, então eu posso ir para anterior. Senão, eu não posso ir para anterior. Então, se a linha selecionada for diferente de zero, então eu posso pegar e fazer ls. Menos 1 e ls menos 1. Então a linha selecionada menos 1. Então vai para o anterior. Isso se a linha selecionada não for zero.
Se ela for zero, aí eu não posso ir para o interior, porque já não tem mais nada. E aí eu copio isso e vou para o próximo. Então, no próximo, a gente vai ter aqui mais um, mais um. Só que agora aqui, ó, se eu tiver na última linha selecionada, eu já não posso ir para a próxima, porque eu já estou no máximo. Então, a linha selecionada aqui nesse caso, ela tem que ser menor do que o número de linhas menos 1, que começa a contar do zero. Beleza, então vamos fazer um teste aí para ver se está funcionando. Cliquei em primeiro, foi para o primeiro registro, que é o 7. Clicando em próximo, vai mudando. 15 é o último, 7 primeiro, vai para o último 15. E agora vou reduzindo até chegar no 7, certo? Então está mudando as linhas, perceba aqui os números, só que a foto não está alterando. Por quê? Porque a foto só altera a hora que eu clico na tabela. Bom, por que que a foto só altera quando eu clico na tabela? Porque eu tinha criado um evento aqui, que quando eu clicasse na tabela, eu tinha que pegar a pessoa, pegar a foto da pessoa, criar um ícone e colocar esse ícone no JLabel. Bom, o que que eu preciso agora? Que esse mesmo código seja executado a hora que eu clico nos botões para frente, para trás, primeiro e último. Vou pegar esse código aqui e vou criar um método para ele. Lá, private void atualiza foto. Ele vai atualizar a foto dentro dos labels. E eu vou colar o código que estava ali dentro dele. Certo? Então atualiza a foto. E vou chamar esse método dentro dos meus botões. Então dentro do botão primeiro, eu vou colocar aqui, ó, atualiza foto. No botão anterior, dentro do if, atualiza a foto. No botão próximo, atualiza a foto. E no último botão, também manda atualizar a foto. Joia. Então, executando. Em próximo, vai selecionar o primeiro registro e aí eu vou indo. Clicando em próximo, vai mudando a foto. Clicar em anterior, vai voltando, atualizando a foto. Primeiro, último. Beleza. Agora o que eu posso fazer? Eu posso sumir com essa tabela daqui. Esse sumir não é excluir ela, é simplesmente deixar ela invisível. Então eu vou aqui, reduzo o tamanho dela, vou colocar ela aqui embaixo, dela não vai atrapalhar ninguém. Pode até ser nesse cantinho aqui. Reduzir o tamanho da tabela, ficou invisível. Vou chamar esse painel para cima aqui, salvar e executar.
questão, próximo anterior. Se eu clicar em novo, ele altera a foto que a pessoa poder selecionar e deixa os campos em branco. Se eu clicar em cancelar, nada está selecionado, fica tudo desativado. E aí, se eu for para o primeiro registro, novamente eu tenho as fotos aí, beleza? Bom, então vou dar uma pausa nessa aula e a gente continua em seguida.